Meninas, a gente vai tomar um cafezinho da manhã. Lulu tá preparando aqui uma bolachinha com queijo. E orégano. E orégano, ó. É uma moça, né, gente? De mãe. Já faz muita coisa pra mamãe, né? Aí meu filho vai colocar pra derreter, né? Vai ficar uma delícia pra gente tomar café, né? Ali, gente, já tem tapioca, tem leite, tem café, tem sustagem dela, tem um todinho. E a gente vai tomar um cafezinho. Vamos primeiro colocar, né? Pra derreter, né, Lulu? Isca. Aí eu vou ter que botar a extensão. Pronto, agora a mãe vai pegar a extensão. Gente, olha só, já ficou bem derretidinha, né? Agora vamos tomar café, né, mãe? Chama Samuel, chama Lorena. Quero falar para vocês que eu irei desistir da vaquinha por alguns motivos. Primeiro, que eu não posso prosseguir com a vaquinha, porque o intuito da vaquinha era para comprar meu tanquinho, né? Como vocês sabem aí, eu fiz essa campanha lá, né? Não sei se chama campanha, né? Para ver se eu conseguia comprar o meu tanquinho. Então, Deus abençoou, Deus mandou uma pessoa maravilhosa, mandou uma pessoa que quis me ajudar. E essa pessoa me ajudou, gente, a comprar o meu tanquinho na loja, sabe, gente? Foi muita felicidade, muita bênção, sabe? Que Deus é maravilhoso, Deus envia seus anjos para nos ajudar, né? E eles sabendo que eu tava precisando bastante. Algumas pessoas criticaram, falou que eu estava bem acostumada. Não, falou assim, que meus inscritos estavam me acostumando, aí eu pedi, gente. Essa pessoa, ela é uma pessoa sem noção, porque assim, eu acredito que quando a gente vem pedir algo é porque tá necessitando, sabe? Tá precisando, não tá podendo comprar. Nesse momento, eu não tava com condições nenhuma mesmo, gente, de comprar esse tanquinho. Mas aí Deus enviou um dos seus anjos para me ajudar, porque eu creio nele, eu tenho muita fé. Por isso que eu irei desfazer lá a vaquinha. Pelo esses motivos, porque eu não posso prosseguir com ela, porque eu já consegui o tanquinho, né? Com a glória do Senhor, já consegui, né? E pelo fato também que já pensou se eu prosseguisse com a vaquinha, gente, quantas críticas não ia vir, né? Dessas pessoas que ficam só me criticando aí, né? Mas enfim, vou desmanchar lá a vaquinha, vou retirar o valor que tem lá, gente. E algumas pessoas que me acompanhou na vaquinha, que foi lá, fez as doações, viram a quantia que tem lá. Lá tem, se eu não me engano, R$ 34, ou é 38, alguma coisa assim. Irei entrar lá para desmanchar a vaquinha e retirar esse dinheiro. E esse valorzinho que tem lá, gente, eu vou comprar alguma coisa, vai servir para comprar alguma coisa, né? Talvez eu compre até de. Alguma coisa de com sabão, alguma coisa que esteja presente para lavar roupas, né? Mas enfim, era isso que eu queria falar para vocês, que eu irei, tá bom, meu amor, que eu irei desistir da vaquinha. Falar, muita gente já ia criticar lá no vídeo, falando, Rosi, a vaquinha, você não vai desmanchar a vaquinha? E a vaquinha, o dinheiro que tem lá, como é que vai ser, tá e tal, sabe? Então, já tô logo explicando para essas pessoas que tá sempre criticando, não é para vocês que tá sempre aqui me fortalecendo, me ajudando, tá bom? É as pessoas que me criticam, gente. Gente, é tanta crítica agora. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, gente. Voltando aqui, gente, que Samuel, ó, ele tava pedindo pra vou colocar o celular pra ele já assistir. Então, gente, eu quero agradecer do fundo do meu coração as pessoas que contribuíram lá na vacina, né? Que não vai ser mais preciso, né? Contribuição lá, porque tenho que tirar o link de lá. E também quero agradecer a todas as pessoas que também fizeram Pix pra mim, né? Algumas pessoas falaram, Rose, tô enviando um Pix pra você fazer isso, pra você fazer aquilo, comprar alguma coisa pros seus filhos, comprar um, fazer um lanche pra eles.
E assim, eu só tenho a agradecer, né? A semana passada eu fui na rua, né? Comprei um sorvete pra Lulu. Ela passou um bom pedaço brincando lá no pulo-pulo. Foi uma inscrita que enviou uma quantia pra ela. Quero agradecer a muita gente. Lulu também recebeu um Pix, gente, pra comprar o bolinho dela, sabe? Tô muito feliz. Eu vou comprar. Como hoje é domingo, é fechado lá. Eu vou amanhã, né? Comprar esse bolinho lá e vou comemorar o aniversário dela, que ela ficou um pouquinho triste. Ela entende e entende quando a gente diz não, gente. Lulu é uma princesa. Mas eu vejo que ela fica, sabe, com aquele dentro dela. Ela às vezes fala assim: mamãe, quando mamãe diz que não tem, eu fico quietinha, mamãe. Eu fico quietinha, mas aí eu fico querendo, mamãe, mas eu não aperrei pra mamãe não adoecer. Gente, ela diz isso, você acredita? Ai, Lulu tem as coisinhas dela, coisa de, como se diz, de uma menina adulta, sabe? Ela entende demais, demais mesmo. Às vezes eu fico querendo até me emocionar com as coisinhas dela. Mas agradeço do fundo do meu coração todas as pessoas, gente, que me ajudaram, que continuam me ajudando, sabe? Porque eu creio que vem de coração mesmo, sabe? E toda ajuda é bem-vinda, sabe? Não importa a quantia, sabe? Às vezes as pessoas falam assim, que não vai ajudar porque não é muito, gente. Quando a gente ajuda de coração, não importa o valor, sabe? Qualquer ajuda é bem-vinda, sabe? E pelo fato das pessoas falarem assim, que eu tô sempre pedindo, que os inscritos estão me acostumando. Não é isso, gente. É precisão, sabe? Eu acredito que não é feio a gente vir aqui pedir. O que é feio é a gente fazer outras coisas, mas a gente pedir quando tá necessitando uma coisa, não é feio, sabe? E eu digo para todo mundo, sempre que precisar, gente, peça. Peça é melhor do que fazer outras coisas que seja errado, né? Mas é isso, gente. Vou prosseguir aqui meu vídeo. Sou eu que tinha pegado meu batom, ó. Vou prosseguir aqui meus. Ai, gente, eu me emocionei falando de Lulu. Vou prosseguir aqui meu vídeo. Ainda vou fazer almoço. Vou fazer. Gente, eu quero fazer uma sobremesinha hoje, uma sobremesinha de limão, que eu adoro sobremesa de limão e de maracujá. Vou fazer uma sobremesinha, vou fazer meu almocinho. Vou ali na pracinha, gente, passar. Olha, só meu tá tomou banho. Vai lá, vamos lá na pracinha passar um pedacinho com eles dois, né, vó? Né? Ele quer ir pro pula-pula, gente. E meninas, antes de eu ir pra pracinha, gente, eu quero fazer uma divulgação aqui de um cantinho muito especial pra mim, né? Da minha amiga Geisiane Silva, gente. Ela é uma pessoa maravilhosa, sabe? Tá sempre aqui no meu cantinho também me fortalecendo. Converso também com ela aqui no WhatsApp. É uma mãe guerreira, uma mulher guerreira forte, né? E eu quero pedir com muito carinho, gente, vai lá conhecer o cantinho dela. Eu já divulguei ela aqui algumas vezes, mas peço de novo que, por mais que você já conheça ela, vá lá deixar o seu apoio, deixar o seu joinha, né? Falar que veio pela Rose, né? Vamos lá, gente. Todas as pessoas que eu estou divulgando aqui estão me ajudando, gente. Me ajudando bastante. Então, vocês indo lá vai estar me ajudando e ajudando a outra pessoa, né? Vamos lá, deixar uma forcinha pra ela, né? Assistir o vidinho dela, né? Deixar o joinha, né? E comentar lá, tá bom? Então é isso, gente. Então é isso. Quero agradecer a todas as pessoas que estão me procurando para fazer suas divulgações, gente. São umas divulgações que estão tá me ajudando bastante, bastante mesmo. Por isso que eu peço com muito carinho para vocês estar tá sempre acompanhando essas pessoas, por mais que vocês já conheça o cantinho, mas vão lá, de todo jeito vão lá, porque é bom para mim, é bom para as pessoas também, tá? Então bora lá. Vai, Samuel, vai. Vai perto de Lulu. Para aí. Aqui na pracinha, ó. Eu gosto de vir esse horário. E hoje é domingo, então é bem calmo, ó. E quando a gente vem de manhãzinha bem cedinho,
Melhor ainda, gente, que ainda é até mais frio, mais calmo. Luísa já correu pro balanço, Samuel pro a gangorra. Isso é uma alegria grande deles quando vem aqui. Aí, gente, aí Samuel, como ele não sabe segurar só, olha. Aí eu balanço com ele. Oi. Era, deixa ele no banco, mãe. Vai deixar lá no banco. Meu filho não era pra ter trazido, não. É porque depois eu vou brincar com a mãe. Ó. Vem cá, vó, pro colo. E o balanço da vovó, né? Aí, gente, eu dou uns balancinhos com ele aqui, sabe? Aí tem hora que ele vai só, eu seguro. E Lulu fica... Ei! Pera ainda. E Lulu fica no dela. Pera ainda. Gente, eu tô aqui. Ó. Vovó. Aí eu não levanto ele muito alto, não. Gente, eles estão ali brincando. Ele não pode ver um cachorro, menina, que eles correm. Só Samuel. Chega, vó, venha. Venha. Passou. Acabei de chegar lá do parquinho, né? Agora eu vou fazer a nossa sobremesa. E para nossa sobremesa, o que, é que eu vou precisar? Uma caixinha de leite condensado, um creme de leite. E geralmente eu faço, nem coloco creme de leite, mas eu vou colocar para render. Já tá até aberto. Vou precisar de uva. Nunca tinha colocado uva, mas hoje eu inventei de colocar. É, suco de limão, gente. Aqui tem 4 limão, gente. Não deu quase suco. Os limão daqui só são grandes, mas não dá quase suco. Comprei uma bolachinha da pequena, gente, esfarelei ela aqui com uma colher mesmo, com um garfo mesmo, porque nem passei no liquidificador. E eu vou montar nesses dois copos, aliás, nos três, que eu acho que eu vou precisar também desse, porque eu não tenho travessinha essas coisas, né? Se eu tivesse aquelas travessinhas pequenininhas de sobremesa, eu montaria nele. Aí o leite condensado e o creme de leite eu vou bater aqui com o limão. Não vou bater no liquidificador, não. Eu fiquei batendo no liquidificador porque ele tava demorando a dar o ponto. Então, ó. Ó, é mais rápido pra dar o ponto, bater no liquidificador. Gente, demora demais o garfo. O que que eu vou fazer? Eu acho que vai sobrar. Talvez eu não coloque nem as uvas. Vou colocar um pouquinho, ó, da farofinha aqui. Se eu tivesse a travessinha era melhor, né, gente? Mas não tem. Aí eu vou colocar, acho que vai ser muito. Aí, gente, como dá o super ponto, ó. O super ponto. Eu vou colocar o mousse aqui. Ó. Que consistência bonita que fica, né? É o limão que faz ficar assim. Vai ser a continha. Continha, continha. Fica uma delícia. Vai mesmo? Aí, meus amores, eu vou colocar umas uvinhas, né? Só pra poder dar aquele enfeitezinho. Poderia colocar uma ganache aqui, gente. Só que a ganache, vocês sabem que só pode colocar depois que
o mousse estiver bem firme. Ficou bonitinho. A farofinha não dá pra ver muito não, ó. Porque a farofinha foi bem pouquinha. Agora eu vou colocar pra gelar. Gente, olha só. Como eu já preparei a sobremesa, eu já vim iniciar o meu almoço, ó. Tô fazendo uma carninha aqui, vou colocar água. Gente, eu queria fazer essa carninha com batata. Fica uma delícia, mas eu tô sem batata. Chega, me deu água na boca. Uma carne moída com batata é uma delícia. Se eu tivesse pelo menos aipim, era bom, né? Mas tô sem aipim. Aí aqui, ó, tá macarrão, que eu fiz meio pacote da outra vez, sobrou. Aqui tá feijão, que eu ainda vou ver se tá pronto. E vou colocar uma aguinha, que eu quero essa carninha com caldinho. Colocar essa água aqui, vai ser o suficiente pra cozinhar ela. Aí, gente, se tivesse batata, ia ficar muito bom, né? Então, vou tampar minha panela pra pegar pressão aí. Meninas, já finalizei o almoço. Tava até lavando algumas loucinhas, ó. Deixei aqui em cima da mesa pra escorrer um pouco. Ainda ficou bastante louça ali. Mas vou lavar depois do almoço. Já coloquei o almocinho na mesa pra gente almoçar. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, meninas. Coloquei prato aqui, né? Coloquei feijão aqui. Fiz uma feijoadinha, gente. Só temperei com alho. Somente alho. Nem coloquei coentro, gente, porque eu esqueci. Não vou mais colocar, não, porque a fome tá maior. Aqui a macarrão. O macarrão tá sem molho. E aqui a carninha, gente, como tem esse caldinho aqui, ó, a gente coloca por cima do macarrão, tá bom? E agora a gente vai almoçar. Meninas, a gente terminou de almoçar. Agora eu vou pegar aqui a sobremesa. Segura aí, Lulu. Vai colocando na mesa. Gente, era pra mim ter colocado, ter dividido mais em outro copo. Vai colocando na mesa. Porque, ó, uma bicha dessa eu não como toda, gente. Porque eu não como muito doce. Ó. Gente, eu vou experimentar aqui agora. Ei, Lulu, tá bom? Tá bom. Tá bom, tá delicioso. Agora a bolachinha a gente só vai pegar quando tiver lá no final. Gente, tá bem consistente. Uma delícia. Bem azedinho. E bem gostosinho. Bem gostosinho, só minha ainda tá comendo ali. O Lorena só vai dele quando terminar de comer. Epa, vovó, quando terminar. Gente, tá muito gostoso. É uma delícia. Delicioso. E a uvinha tá bem geladinha, né? Ah, eu gosto muito de maracujá e de limão. São dois mousses que eu gosto, porque... Eu também. Ia derrubar meu celular, mamãe. Porque fica azedinho. E eu gosto desse azedinho. E eu também. Vai derrubar no chão, ó. Caindo do outro lado. Só meu botou uma colher grande na boca. Ai, gente, é bom demais. Tá bem geladinho. Ó, oh, mãe, eu tô com pena do bicho. O bicho fica coreano, não, comendo. Vai chorar. Luísa, depois não. Gente, depois eu vou comprar umas vasilhinhas pequenininhas. De plástico, de sobremesa, pra quando eu fazer essas coisas, colocar dentro. Porque esse aqui é copo, ó. Copo de tomar café, de tomar suco, mas fica bonito, ó. Né? E, meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É, pra ter comprado uma passa. Se gostar, deixa o joinha, comenta aí, compartilhe. E até a próxima, se Deus quiser. Se Deus quiser.
termina com E, não é?